Vem pra cá, meu convidado de hoje, Heriberto Pozzuto. Olha aí as palmas da plateia. Heriberto, é uma honra muito grande, é uma alegria muito grande por você estar aqui. Você sabe que eu já tenho um apreço por você há muito tempo, conheço de longas datas, não que nós estamos com umas ruguinhas, mas isso daqui faz parte da nossa inteligência, da nossa vivência, não é isso? E é uma alegria muito grande, de fato, você estar aqui hoje no meu programa, no programa Flagrante da Notícia, tá bom? Olha, eu tenho certeza que todos os telespectadores que estão nos vendo estão contentes e o Heriberto, gente, vai responder muitas perguntas aqui. Eu quero primeiro perguntar a você o seguinte. Eu quero que você fale da sua história, que você fale aí da sua vida em Valinhos, do que, se você quiser, aqui você só vai falar o que você quer, tá bom? Que você fale, você já foi vereador, duas vereâncias, então gostaria que você se explanasse e ficasse à vontade, falasse um pouco quem é a pessoa Heriberto Pozzuto. Ô Lucas, que câmera que eu posso, que ele pode olhar? Fica à vontade. Eu quero uma câmera que as pessoas possam vê-lo. Ah, então tudo bem, então vamos fazer aqui, Heriberto. Fica à vontade, olha lá, muito bem, aí, muito bem, Heriberto, vai lá. Olá, é um prazer muito grande estar aqui, Tato, no seu programa. Eu admiro as pessoas que fazem as coisas com entusiasmo, com garra, que fazem da vida uma batalha, e o Tato, sem dúvida, é um exemplo disso em nossa cidade. Eu me sinto muito bem estar acompanhando, estar colaborando, estar participando com pessoas desse naipe. É muito bom para a nossa cidade, é muito bom para a comunicação em nossa cidade. Fico contente, eu agradeço. Vem para cá, vou mandar aqui, nós vamos ficar à vontade, porque aqui é como se eu estivesse na nossa casa, você como se estivesse na sua, pode ficar à vontade, tá bom? Heriberto, eu fico contente com as suas palavras, fico grato, mas vamos lá, é o seguinte, você é jornalista, né? Na verdade, conta pra gente. Eu não sou jornalista formado, eu sou apaixonado pela comunicação. Desde a adolescência, eu sempre estive ligado com confecção de jornais, revistas, né? Já tive jornais da cidade. E agora, com a internet, é uma maravilha essa revolução da comunicação em que as pessoas... Porque eu acredito que o direito à comunicação é um direito fundamental, como é o direito à cidadania, como é o direito à alimentação, à saúde, à educação. Ter a possibilidade de se comunicar, de se informar, é um direito de cada um de nós. Muito bem, olha aí, é bom nós estarmos sempre inteirados nas coisas que acontecem, nas notícias, e o Heriberto faz isso constantemente, né? Isso é muito importante. Mas eu vou falar de você, você já foi para Valinhos uma pessoa pública, você é uma pessoa pública, mas você já esteve no Legislativo em Valinhos por duas vezes. Conta um pouquinho da sua passagem, dos projetos que foram feitos pelo Heriberto Pozzuto, ex-vereador da cidade. Vem aqui, vamos mudar um pouquinho, para o pessoal não ficar, senão o pessoal vai ficar vendo, só olhando a gente numa câmera só. Certo. Aqui, vai lá. Então, Tato, eu fui candidato a vereador a primeira vez com 19 anos de idade. Isso foi em 1976. Porque eu sempre achei fundamental que todos nós, e principalmente os jovens, tenham participação efetiva na política, porque é na política em que a gente transforma a vida da gente. Isso foi em 1976. Aí eu fui eleito vereador em 88, né, numa legislatura que foi importante, que foi a elaboração da lei orgânica do município. Eu tive a honra, o privilégio, né, de ter participado da elaboração da lei orgânica, que ainda está em vigência, né, até hoje, apesar de algumas mudanças importantes que foram feitas. A lei orgânica ainda é aquela que foi promulgada em 1990, numa legislatura importante da Câmara Municipal de Valinhos, que teve a presidência, o Dr. Rui Meirelles, né, um grande presidente. Poxa da Câmara. Vida, Dr. Rui, desculpa te cortar, só um segundo, quero mandar um abraço a esse... Ele é uma excelente pessoa. E ó, doutor, aproveitando que o Heriberto falou do senhor, doutor, abre a mão, pô, vende esse Fusca pra mim. Ele já sabe. Continua. É, o Dr. Rui, esse é o Fusca. Rapaz, ele não vende aquele Fusca, eu já tentei comprar, mas ele não vende, falou, não vendo. Doutor, só tá convidado a vir aqui comigo, ele vem. Um abraço também, um beijo carinhoso pra Bartira, né? Bartira, dele. Grande, amo Bartira. Muito aquela moça, demais, tenho meu respeito, gosto muito dela. Mas continua, desculpa te cortar. Dr. Rui, o seu Fusca é famoso e providencial, uma vez eu procurei no seu consultório um probleminha que tava sentindo, ele me botou no Fusquinha dele e levou pra...
para a Santa Casa, foi muito legal isso. Grande abraço ao Dr. Rui Meirelles. Doutor é gente boa, simples, né? Sim. Isso é gostoso demais. A simplicidade na pessoa, eu acho que é uma das dádivas maior que Deus nos dá, a simplicidade. E voltando à questão da lei orgânica, vamos lá. Naquela época o Brasil estava na efervescência da redemocratização. Tá, vamos falar então, aqui, vamos falando um pouquinho aqui, isso. As leis orgânicas dos municípios abriram muito espaço para a participação das pessoas, dos cidadãos, na vida da cidade. E aí, se você for analisar a lei orgânica daquela época, tem lá muitos conselhos municipais, conselho da saúde, conselho da educação, do transporte, do esporte, que foi em função daquele momento rico da vida política brasileira, que foi o da redemocratização, da constituinte de 88. Foi muito legal aquela época. Deixa eu perguntar, já perguntando para você, qual partido seu, você sempre teve o mesmo partido, trocou de partido ou não? Qual a sua? Você não falou o partido. Eu sou fundador do PT. PT, Partido dos Trabalhadores. Desde a época de 1980, eu fui candidato a prefeito duas vezes pelo PT. Eu fui lembro. Candidato a vereador, eleito duas vezes vereador pelo PT. E eu me orgulho muito de ter participado dessa construção, desse partido importante para a história política do Brasil, que fez muito pelo nosso povo e ainda vai fazer muito, com certeza. Legal. Sabe que nosso programa aqui, gente, nosso programa não é político. Nosso programa aqui, nós não temos vínculos políticos, partidários nenhum. Aqui, nós mostramos o conteúdo, entendeu? O Heriberto está aqui, ele é PT, eu já sabia, mas é meu amigo, está aqui, respeito o partido dele, entendeu? E ele está aqui porque ele tem conhecimento e é uma pessoa inteligentíssima. Eu falei para ele, eu já falei, e ele está aqui, ele pode provar, eu falei, ele pode comprovar isso que eu falei. Eu falei, venha, Heriberto, venha de novo, fortemente aí, porque ele é sério. É uma pessoa honesta, entendeu? E nós precisamos de pessoas assim para representar o nosso povo. Foi o que eu falei para você quando eu te encontro, eu falo isso. Estou errado? Não, tá certo. Mas eu acho que a participação política ela não se resume a você ser candidato, ter um cargo na Câmara ou na Prefeitura. A participação política é no acompanhamento do que está acontecendo na cidade, no acompanhamento do trabalho da pessoa que você elegeu para te representar lá na Câmara, né? Saber o que está acontecendo no seu bairro, na sua escola, no seu trabalho, saber o que está acontecendo no seu país, se interessar, conversar com os amigos, com a família, para não ser manipulado. Que eu acho que uma das piores coisas na vida política de um país, de uma democracia, é você ser usado, né? Ser manipulado pela desinformação. Isso que eu acho que a minha vida sempre teve pautada pela participação. Você pode estar participando na associação de bairros, você pode estar participando de grupos de discussão, você pode estar participando de movimentos de protesto, de reivindicação. Então, existem vários instrumentos para que a gente participe da vida da sociedade em que a gente mora. Então, agora, você não estando lá, representando o povo no Legislativo, no Executivo, ou na Assembleia, ou no Senado, como que o cidadão pode intervir em ideias, tentar soluções? De que forma? Sendo ele não sendo político no sentido de estar eleito, de ser colocado pelo povo. Como que eles fazem? Como que o cidadão faz isso? Eu vou te falar, o principal é a pessoa estar interessada em se informar, em acompanhar o que está acontecendo. E existe instrumento, existem audiências públicas, existem reuniões de conselhos municipais, da saúde, da educação, do meio ambiente. Nós estamos vivendo agora um processo de discussão importante, Tato, que é a discussão do loteamento da Serra dos Cocais e da Fonte Sônia, né? Que vai ter uma influência enorme na vida da cidade, do ponto de vista do meio ambiente, da água, né? Da vida dos animais, da vida das florestas, né? E normalmente a gente não acompanha o que está acontecendo e nem quer saber o que está acontecendo. Mas lá na frente todo mundo vai ser atingido por essas mudanças importantes que acontecem na cidade e nem sempre tem em vista o interesse do cidadão, mas interesses econômicos, de grupos, etc. Então, na verdade é o seguinte, tem muito cidadão, não estou generalizando isso não, mas tem muito cidadão que cobra do executivo, cobra do homem público, mas não faz a sua parte. Por quê? Aqui, pronto. Tem problema, quer? Não tem problema, é ao vivo, um pouquinho pra cá, pra cá, vamos centralizar bonito. Aqui é legal, gente. Eu gosto assim, e o programa vai continuar dessa maneira, porque a essência do programa é isso. O que eu tô dizendo, Heriberto,
Por uma coisa simples, em Vinhedo. O pessoal cobra, tem enchente, tem buraco, cobra. Tá certo, o executivo tá lá, tem que fazer, é pro munícipe. Só que é o seguinte, eu já mostrei uma matéria aqui, eu estava passeando com a minha viatura, parei e fiz a reportagem. Poxa vida, o pessoal colocou cama, colocou lixo, colocou caixa de papelão, colocou porta de guarda-roupa, colocou vidro do lado de um córrego. Quer dizer, se dá enchente, por quê? Porque essas coisas vão tapar os buracos, não vai deixar a água correr para o lugar certo, mas o pessoal cobra. É porque encheu, porque é o prefeito, tudo, o prefeito é a vitrine. Mas nós, para cobrar alguma coisa, nós temos que fazer a nossa parte. É como o Heriberto falou, a gente tem que se inteirar, conhecer. Eu pergunto para você, Lucas, põe o telefone aí na tela que eu quero perguntar para você. Você, telespectador, sabe onde fica a Serra dos Cocais, em Valinhos? Tá vendo? Muita gente não sabe. Então, não é só cobrar. Nós temos que fazer a nossa parte também. Tô errado, Heriberto? É certíssimo. Imagina você, aquela região lá para lá da linha do trem, né? A gente costuma brincar que a cidade é dividida para cá e para lá da linha do trem. Imagina aquela região... Se sair o loteamento da Fonte Sônia com mais de 1.250 lotes de terreno, o que vai ser do ponto de vista do trânsito, o que vai ser do ponto de vista do fornecimento e abastecimento de água, né? O que vai ser do ponto de vista da movimentação de terra, calcula-se, Tato, que vão ser necessários a remoção e a movimentação de 1 milhão de metros cúbicos de terra naquela região. Significa 250 mil caminhões de terra movimentando para ser adaptado o loteamento naquela região. E isso tudo a gente não está acompanhando, né? Vai ser feito... Essa semana o prefeito Orestes encaminhou para a Câmara a votação de uma lei que regulamenta o processo de eleição do Conselho Municipal de Meio Ambiente, que é fundamental para a discussão dos loteamentos e condomínios em nossa cidade. E... teve uma primeira reunião dessa para elaborar essa comissão de eleição dos conselhos e não apareceu nenhum interessado, né? Então isso é muito grave. A cidade não pode ficar alheia àquilo que está acontecendo no município. Mas infelizmente é o que eu falei para você, as pessoas cobram depois do acontecido. E depois do acontecido, às vezes, é tarde demais. Então, tem que ir antes, tem que acompanhar, porque a cidade é sua. Você é um munícipe, você tem que zelar pela cidade, como você zela pela tua residência, pelos teus familiares. O município é seu e você tem que zelar. De que forma? Acompanhando os acontecimentos do município. É, sem dúvida, é isso aí. Tem que acompanhar e tem que se inteirar. Eu acho que, Tato, que a grande função do homem público, do prefeito, do vereador, é fazer a cidade se inteirar daquilo que está acontecendo com o município. Ultimamente a gente ouviu falar que nós temos todas as condições para se transformar numa cidade turística, né? Mas como vai ser uma cidade turística se você vai invadir a Serra dos Cocais? Como vai ser uma cidade turística se você tem no centro da cidade o Bosque Chico Mendes totalmente abandonado, né? Está agonizando no centro da cidade. Como vai ter uma cidade turística se você não tem uma legislação e uma forma de negociar e conversar com os comerciantes na área do lazer, de promoções de atividades artísticas, né? De atividades culturais? Então, é preciso o quê? Que a cidade se reúna através dos seus movimentos, através dos seus representantes da sociedade civil, dos diversos setores, dos empresários, dos trabalhadores, sindicatos, dos estudantes, dos jovens, para a gente ver o que é preciso fazer para a nossa cidade. Porque pode estar certo, nós estamos vivendo um momento muito complicado da vida financeira, econômica e social no município de Valinhos. Na verdade, o que é, Lucas? O break, Lucas. Então, gente, eu vou dar uma paradinha aqui, mas antes, eu quero avisar você que o Jornal Quick News também está agora no Twitter, @JornalQuickNews, tudo junto. Manda um hashtag pra gente, Twitter agora no Jornal Quick News. Vamos pro break, daqui a pouco a gente volta. Vamos sair por aqui, Heriberto.